Presidente, é importante que o plenário desta casa tome conhecimento do depoimento da deputada Joyce Hasselmann na CPMI das fake news. A deputada está demonstrando de forma cabal o funcionamento de um verdadeiro gabinete do ódio centrado no Palácio do Planalto e comandado pela família Bolsonaro. É uma demonstração inequívoca. E mais do que isso, do dinheiro gasto, dinheiro público, para financiar verdadeiros ataques a reputações, ataques políticos, campanhas que não têm nada a ver com o interesse público. Nós temos que tomar conhecimento desse depoimento, tem que ser muito debatido, e o povo brasileiro precisa saber o que funciona, de fato, no interior do Palácio do Planalto, o gabinete do ódio. Presidente,